força vem da mata e juntos somos um. E como eu maracá, vou cantando pra floresta. E como eu maracá, outro dia quero ver. O que outro dia quero ver. Mukau, pata chama eu errei, Então eles conseguem matar nossos galhos. Como a raiz é profunda, nós revivemos e brotamos. Olha quantos brotos tem essa árvore. Então todo ser humano tem que pensar assim: no meio da dificuldade, a gente pode ter quebrado os nossos galhos, mas a nossa raiz não. E elas são profundas, e por ela ser profunda, nós mostramos aí quantos frutos e quantos galhos essa raiz trouxe novamente. Então eu deixo para todos vocês que estão passando momentos difíceis, principalmente enfrentando essa pandemia que está aí para todos. Não teve exclusão, ela vem de modo em geral, do morador de rua ao mega empresário. Então nós precisamos ser que nem essa árvore, que as nossas raízes sejam profundas e que nossos galhos brotam com mais forças e mais vigor. Niti Aueiri, muito obrigada.